está estudando as saídas de emergência? Ou pelo menos considerando, não é? Saiba que tem três. Todas estão trancadas. Agora, essa relação entre eu e você, ela pode ser boa para os dois. Eu posso escrever uma matéria sobre você. Tudo o que quiser falar. Eu gostei do artigo que você escreveu sobre a pobre enfermeira. Mas não parecia um texto da verdadeira Fernanda Lopes. Já Adel me disse o que escrever. Claro que ele disse. Pra atrair o estripador. E não é que deu certo? É por isso que ele acenou com o braço da estagiária morta como uma bandeira. Bem aqui nessa mesma sala. Você não é o estripador. Eu posso estar confuso em relação a isso, mas não precisa me subestimar. Desculpa. É como uma lembrança da sua infância. Que você não tem certeza se ela é sua ou de um amigo. E daí você descobre que era só a foto de um livro antigo. Você tá esperando o estripador voltar até aqui? Torcemos para que ele receba o seu convite. Se tem uma coisa que sabemos, é que ele é um ávido leitor seu.